Ei, ei. Olha o pandeiro. Beatzinho de vagão. Certo? Mas eu vi esse, eu posso puxar esse? Pode, mano, claro. Situação. Qual é a terminal? Levanta a mão, família, por favor, pô, daquele jeitão. Bora aí, sofre. Levanta a mão assim, ó. Vem assim, ó. Assim, ó. Você já perdeu. Na sua vida você não tem amanhã de mandar freestyle. Você já perdeu o quê? Na sua vida você não tem amanhã de mandar freestyle. Então vem o Mano, só que eu tenho pena, eu tenho dó. O presidente sente o clima com menor. E eu tô preocupado com o futuro do país. O que você fala, o que você diz? Moleque, você toma o seu corote. Calma, eu sou da norte também. Sou só no sentimento. Vivo bem, agora eu vou dizendo que a vida tá passando. E os moleques tão panguando. Em cada canto uma distribuidora. Tranquilão, a vida é professora. É, tá te ensinando, meu amigo, meu colega. A vida é faca cega. Agora eu tô dizendo, cê é camisa da França. A mãe trabalha pensando nas crianças. Agora eu tô pensando, é na diarista. Não adianta aumentar o salário mínimo e depois deixar as donas na pista. Agora eu tô falando que a vida é correria. Quem vai fazer alguma coisa pelos manos da periferia? Vem assim. Rima de 3, 2, 3, 2, 1. Rima final, quando eu tô com o microfone, a história é uma só. Dela faço meu nome, infelizmente, sigo pra frente. Você não rima boa porque você é competente, mano. Então sustenta, se orienta. Eu também sou da norte, então aguenta. Rima boa vai na sua mente, porque meu verso consome. Você não é sujeito homem enquanto eu rimo no microfone. Você sabe que minha rima consome, e por isso eu vou avante, acabando contigo e tomando. Outro love não importa. E na lombra eu vou seguindo te matando, vou te espancando. Se orienta que na rima cê não aguenta. Eu te espanco na linha de R.A.P. De rap, de funk. Você não vai avante. Você é incompetente. Fechou que barulho, fechou. Barulho pro primeiro round. Aí sim, parceiro. Que achou que foi superior. MC 7, o barulho, mão pra cima. MC Professor, barulho, mão pra cima. Pela plateia, mais professor, jurados 3, 2, 1. Ambos o professor, professor 1-0, que volta é MC 7. Não acabou nada não, caralho. Vem com a mão pra cima, que é batalha de rap. Porra! Vai ter volta nessa diferença. Vem chegar lá, senhor! Olha! Tô caindo no avião, Bolsonaro traficante, o que vocês querem ver? Segue! Tô caindo no avião, Bolsonaro traficante, o que vocês querem ver? Segue! Cê não manda conteúdo em cima da batida. Eu vim agora pra acabar com sua vida. Morou? Então não é só improvisando. Tem improvisada, mano, vai acostumando. Até porque você tá sem sorte. Olha a vibe da plateia anunciando sua morte. Então vamos assim. Te mato no instrumental pra você aprender a rimar bem aqui. Morou? Não importa se eu tô acelerado, eu mando meu freestyle e ainda dou um gole. Nós destravamos nesse beat. Eu continuo porque eu sou MC. E eu tô aqui, vou te matar no instrumental. Foda-se, mano. Posso até ter desencaixado, mas eu sou MC. Eu provo porque eu tô aqui. Mano, eu encaixo e reencaixo, não importa. E agora eu causo a sua morte. Lombra louca? Rima torta, você causa minha morte. Por favor, você tá bebendo corote? Você tá ficando louco, tá ficando doidão. Você mata o professor, depois tem restrição. Fica tranquilo, profissional da educação. Tô mandando acelerado, porque eu sou um aloprado. Professor que é doidão, ensinos aliado. Agora que eu te digo nessas pintas sem caô, todas essas donas já tão jogo, professor. Agora eu tô falando nessas horas e horas. Não é melhor jogar com nós fora? Manda alguma coisa, por favor, faça sentido. Por favor, você tá doidão, meu amigo? Agora que eu te falo nessa hora do sono,
de tempo não tem dono. Agora que eu te falo, meu amigo do calor. A distribuidora te matou. Se matou, você ficou doidão. Cadê a tua rima, seu cuzão? Fala que é francês, fala que é Zidane. Por favor, fala pra esse cara ir pra casa que ele tá me dando sono. Uou! Muito barulho pro segundo round! Vai, cara! Vai no jurado! Mata ele! Jurados 3, 2, 1! Vai, terceiro round na casa, demorou! Aê, aê! Seis pintinhos tem que ser a melhor vibe da noite! Vem geral! Vem geral, vem geral, vem geral, vem! Oh. É a melhor vibe da noite! Melhor vibe! Puxei já, vai! Puxei, parceiro! Vem geral, vem geral, vem geral! Alô, família! Sem maldade, hein? Deixava acontecer de novo, novamente. Eleger essa desgraça, presidente. Daqui pra frente, tudo isso vai mudar. Domingo tá chegando, pensa bem para votar. Por isso que eu te digo, os caras riem de nós. Calma, nosso voto é feroz. Agora eu tô falando de um modo inteligente. Você fala que eu não penso, tô aqui na tua frente. Eu tenho conteúdo pra te ensinar. Mas você tem que ter sobriedade, senão você não vai captar. Fica tranquilão, agora você espera. Calma, meu amigo, muita gente tá na cela. Tá na cela procurando liberdade. Calma, acabou o tempo. Bate e volta, professor. Ah, eu entendo vocês expressaram os seus motivos. Mas nós estamos falando de eleição, é hip hop. Esse é o compromisso, morou? Eu tô no RAP. Nem parece que eu tô na sua frente, você quer falar de mimimi? Porra! Não tem eleição, eu tô no RAP e representando o Mike. Você é uma farsa, não manda rima boa. Agora eu te represento na rima constante. Então se orienta, meu mano, você não vai avante. Quis falar de Bolsonaro, mas você é incompetente, porra. É hip hop. 3, 2, 1, rima! É hip hop, nós já sabe disso aí. Mas você tá tão doidão que não consegue desistir. Calma que essa vida é maluca, é correria. A mãe chora no portão esperando a filha. Pode crer que é 10 da noite na parada. Acabou o meu tempo, esse maluco não rima nada. Ah, falou que eu não me rimo nada. Meu mano, você se orienta. Me chamou de doidão, mas sua rima não aguenta. Quis falar de distribuidora que eu ia quebrar e pá. Mas eu quebrei com meu dinheiro, foda-se pá. Morou? Eu mando minha rima e tomo instrumental. Tomo instrumental, isso eu já notei. Você manda mal, não fui eu que te ensinei. Porque se tivesse estudado, teria um melhor aprendizado. Calma, respeita o sensei. Claro, o meu mano, não foi você que me ensinou. Porque se tivesse sido, eu seria um cocô. Se orienta. Minha rima é mais perversa. Eu te mato em cima do improvisado. Você pra mim é só um fracassado. Última de cara. Uou! Caralho! Calma, maluco. Rima não é a questão de aumentar o volume. Até do cocô se faz estrume. Mas você não entendeu. Quem foi que te rimou? Quem foi que te ensinou? Não fui eu. Fechou, professor. Você quis desmerecer, só que eu não compreendi. Você não é cachorrar em rima. E daí? Eu tô na sua frente, mano, eu sou competente. Te mato no instrumental, não importa. Eu sou eficiente. Flow, flow. Muito barulho pro terceiro round. Quem achou que foi superior? MC 7, barulho, mão pra cima. MC Professor, barulho, mão pra cima. Professor. Sete. Pela plateia, um pouco mais professor. Jurados 3, 2, 1. Ambos, um no professor, um no 7. Pela plateia, deu professor, certo? Mas é, muito barulho pro MC 7.